Olá, eu sou Lucas Silveira e hoje eu vou ensinar você a fazer relleno muito, muito rico, que é relleno de flocos. Para fazer esse relleno, então, em uma olla vamos a pôr uma lata de leite condensada, que são 395 gramas, sim? Depois, vou agregar uma cucharada de harina de trigo. Vamos a mesclar bem e vamos agregar 400 gramas de crema de leite e também 200 gramas de chocolate branco. Vamos a levar todos os ingredientes ao fogo e vamos a mesclar até obter uma crema. Vamos sacar o relleno del fuego, vamos a poner en un bol. Voy a poner una bolsita arriba para que no se quede como una película arriba de nuestra crema y vamos a dejar enfriar. Después de eso, vamos a batir en la batidora crema tipo chantilly, 150 gramos. Vamos a batir bien y después vamos a agregar esta crema que ya tiene que estar en temperatura ambiente, ¿sí? No puede estar caliente. Depois vamos a batir bem até obter uma crema. Vamos sacar o bol de la batidora. Vamos a rallar o chocolate meio amargo em um rallador grueso. E vamos a agregar este chocolate rallado acá dentro de nossa crema. E acá temos uma crema muito rica que você pode aí rellenar seus postres, seus pasteles. Eu recomendo que sejam postres frios, sim? ¿Sí? Porque ele tem uma estrutura, pero não aguenta muito, muito calor. Então, esse relleno é melhor para que você haga seus postres ou seus pasteles frios. E se você não está inscrito em meu canal, suscríbase agora mesmo, clique na campanita para receber uma notificação. Todas as semanas temos vídeos novos acá em canal. E também há um enlace aí abaixo para você participar de meu grupo de WhatsApp. Então, por aí você pode entrar e receber todas as semanas conteúdos de repostería.